Maurício Ettinger. É muito de Ettinger. Vou te fazer uma pergunta agora interessante, que é a seguinte. Maurício, centro de treinamento. Já tem um espaço, já é uma conquista maravilhosa. Tu tem um pórtico na frente identificando que lá existe. Começartes a mexer, vejo o torcedor começar a se mexer para ajudar. E aí? Olha só, a chuva não é que atrapalhou, a gente já sabia que ia ter a chuva. Nós estamos com as máquinas lá, está faltando a última camada. O material está chegando, que a gente comprou ou ganhou, já está chegando dessa última camada. O material de drenagem, a maior parte já está paga na loja. Irrigação a gente já não comprou, a grama já está comprada. Então eu acho que, acabando esse período de chuva, tendo uns 15 dias aí de estiagem para secar bem, eu acho que 40 dias aí a gente começou. Se já tivesse isso aí, a grama com a chuva ia ser legal, que ia alimentar bem a, ia alimentar bem a grama nessa situação. Lojas Lobo, cara, como é que está a situação da loja, das lojas Lobo, hein? Você abriu uma na Polo Sul, ela pertence ao clube, vocês já passaram, como é que está a situação? Não, as lojas Lobo nenhuma pertence ao clube, elas são franqueadas. Eu acho que foi a melhor atitude que o clube fez, porque não era o negócio do clube, o clube é futebol, é esporte. Então o negócio de ficar controlando estoque, gente, abrir, fechar, numeração de camisa, não é do Paysandu. Então foi a melhor atitude que o Paysandu fez. Essa loja nova da Puruzu já é de um franqueado que já tinha, do mesmo franqueado da Celso. Nós vamos abrir mais duas lojas agora no primeiro semestre e talvez mais duas no segundo semestre, sempre nesse modelo. Vão franquear mais duas lojas, mais duas, no caso, lojas. Não é abrir o próprio Paysandu. Por falar nisso, Maurício, na rede social, antes eu vou te dizer o seguinte, eu estou muito impressionado com a aceitação do torcedor, a produção está me perturbando, eu estou contando aqui o tempo, produção, não enche o saco para a gente continuar conversando. Senão pega para mim aquela camisa nova. Senão vocês vão... Olha, camisa nova, olha, já é camisa nova. Eu sinto uma aceitação muito boa no Twitter, do torcedor bicolor, e tu não ganhaste nada. Tu não ganhaste Parazão, tu não ganhaste a Copa do Brasil, não ganhou a Copa B, mas eu aceito uma aceitação. A que se deve essa aceitação? É a primeira pergunta. O torcedor está reclamando que está pagando caro pra caramba, 230, 240 uma camisa, Maurício. Essa é a camisa nova que a gente começou a vender essa semana. É a camisa que a gente vai jogar no domingo agora. Ah, show de bola. Pode mostrar pra Kelly aberta aí embaixo também, ó. Então essa camisa nova é a camisa de 91, nosso primeiro título. Então tanto é que vem com uma estrela só. Só para te fazer inveja, eu tava aqui no estádio 91, tu não tava. Poxa, só pra fazer isso, tá? Desculpa aí. Então, essa camisa me lembra, sabe de quem? Cacaio, derrubando o alambrado. Aquele time era sacanagem. Então, a gente esse ano tá com essa pegada. Todo ano a Lobo solta uma história das camisas. Esse ano vai ser as nossas conquistas. A outra camisa deve sair em maio. E por que 250, 240? Por que tudo isso? Não, olha, na verdade é o material da camisa. É a mesma camisa que os jogadores jogam, o mesmo material, o material de esporte. Tem essa reivindicação da torcida de ter uma linha mais barata. A gente deve lançar esse ano uma linha popular da Lobo, não da camisa de jogo, mas de outras camisas, mas vai ser uma linha popular para atender uma reivindicação da torcida. E a que se deve essa aceitação? Da camisa? Ou do todo? A camisa, porque as camisas são feitas com carinho, sabe? Todas, aquela preta. Não, a aceitação do teu trabalho. Parece que houve uma empatia. Apesar de você gravar uns vídeos meio tortos lá na internet, sem luz, mas você está comunicando, está contando para o torcedor, mas porque você vai ter pandemia, não dá para ficar montando equipe toda hora. Você vai em casa, olha, a gente está acontecendo isso, acho que é isso, né? É isso que está acontecendo. Na verdade, a gente está fazendo uma administração aberta. Eu tenho falado que o Paysandu é da torcida, e quem manda são as torcidas, são os sócios que estão aí. Tem engajamento muito fora das torcidas agora querendo ser sócio proprietário, para poder votar, para poder dar palpite. O Paysandu é dessa massa enorme aí. Então essa abertura eu acho que está trazendo todo mundo para perto, uma união sem briga entre as gestões anteriores, é isso que a gente quer. Então todo mundo venha junto só assim para tirar o Paysandu. É uma administração, Maurício, paz e amor, ou a gente vai te ver alguma vez desabafando, dizendo, a imprensa está enchendo o saco, ele está falando que não é verdade, ou então o jogador disse, Maurício, o clube ali quer me contratar, vai, pô! Ou então, presidente, pô, não quer, sabe? Como
como é? Ou então, não, venha cá, meu amigo. Não, vai ser uma administração sincera. Tu vai administrar mais seu negócio ou administra tua empresa? É isso que nós queremos fazer. É isso que nós queremos fazer. Cada vez mais profissional dentro do clube, estamos fazendo procedimentos, tudo. Então, vai ser uma administração cada vez mais profissional para isso ir para sempre. Show. Maurício, deixa eu te contar uma coisa aqui. É, produção, bota aí para gente. Antes disso, Maurício, fala para Thiago Color, para quem gosta de futebol, para quem te curte. Seguir o canal Fala Abner, se inscrever no canal. Você tem que estar inscrito também, presidente. Fala ali para essa câmera aqui, né? Fala aqui para essa câmera aqui, presidente, o pessoal se inscrever no canal. Diga aí. Vou me inscrever no canal. Eu estou sempre te acompanhando, sempre mando as mensagens para você. Você está sempre apoiando o Paysandu. A gente até agradece para isso. E agradece para toda a imprensa. Então é o que eu te falei, o Paysandu vai estar próximo da imprensa, muito próximo dessa torcida maravilhosa, a gente vai estar muito próximo, mas também não vai ser uma administração só paz e amor, não. Então vai ser, tem a rigidez com os jogadores, com o elenco, nós vamos cobrar muito, porque a gente esse ano, tenho certeza que a gente vai subir, então vai ser uma administração de cobrança também.